Vamos lá brincar na minha casa, como é um castelo. E vão conhecer o meu macaquinho, o Sr. Nilson. Pipi meias altas, pipilota para os meninos show. Pipi meias altas, pipilota, eu aqui estou. Que vão gostar de um cavalo que vive comigo. Se o querem montar, devem-lhe chamar pequeno tio. Pipi meias altas, pipilota para os meninos show. Pipi meias altas, é verdade, eu aqui estou. Bem, pessoal, eu estou aqui com a Maria, que é uma amiga minha. Ou melhor, é a minha melhor amiga. Nós já gravámos um vídeo há uns tempos a explicar isso, mas houve uns problemas técnicos, por acaso está aqui. E então ainda não lançámos esse vídeo, este vai sair primeiro porque estamos na altura do carnaval e é por isso que nós estamos mascaradas e foi por isso que vocês viram aquela intro, pronto. Então vamos fazer aquela tag de... Eu vou-lhe dar duas mentiras e uma verdade e ela vai ter que distinguir quais é que são mentiras e qual é que é a verdade. E são 8 frases que são verdade e ela vai ter que as descobrir. Estás preparada? Bora lá. Então, a linha A, número 1. A linha A. O meu irmão joga ping-pong. O meu irmão é cantor ou o meu irmão joga futebol? Olha, a linha A, B e C, disse-as todas juntas, peço desculpa. Joga futebol. Está certo. Uma verdade já está descoberta. Yeah. A linha nada. Número 2, a linha A, já fui à China. A linha B, já fui à Suécia. A linha C, já fui à Lapónia. Ora, muito bem. Eu aposto na Suécia. Que é verdade ou mentira? Verdade. Está certo. 3. A linha A. Sou youtuber pelo dinheiro. B. Sou youtuber porque sim. C. Sou youtuber porque quero ser animadora ou entertainer. Terceira. Está certo. Vamos lá. A linha A. Tenho melhor amiga. A linha B, não tenho melhores amigos. A linha C, só tenho melhor amigo. Ora, muito bem. Pergunta difícil, não é? É. É uma pergunta muito difícil, realmente. Esta é muito difícil. É. Pô, eu acho que tu não deves ter melhor amiga, não é? Porque senão eu nem estava aqui, nem nada, não é verdade? Pronto. A linha A, eu já joguei futebol. A linha B, gosto de maquilhagem e sou super feminina. A linha C, não gosto de futebol e não gosto de ambos. Ou melhor, não gosto de futebol nem de maquilhagem. Futebol. Eu gosto de futebol. E já joguei ou não? E já jogaste futebol. Pronto. A linha A, já saltei uma ponte. A linha B, nadei com tubarões. A linha C, saltei muros. Muros? Está certo. A minha saia é muito curta, pessoal, peço desculpa. Sim, B, vai. Ai, B. A, magoei a mão e o braço porque caí. B, magoei a mão e o braço a andar de bicicleta. A linha C, magoei a mão e o braço porque dei um mau jeito. Ora bem, deixa-me cá pensar. Eu acho que foi... isto que acabou de acontecer. Os óculos que iram para a frente. Ok, eu acho que foi com mau jeito. Está certo. Sim, pessoal. Eu... Não sei como, mas é que supostamente as pessoas normais... Eu também sou normal, não é? Mas vocês entenderam. Vão pôr o telemóvel a carregar a bateria. Num sítio apertado. Têm que fazer assim. E a vocês não vos acontece nada, supostamente. Mas a mim, eu tive que fazer isto. O meu braço estalou. O que é que deu? Deu nisto. E é por isso que eu já não faço vídeo já há mais de uma semana. Já. Olha, deu...
Quem é que... Sim, pessoal, esse telemóvel é dela. O meu está a carregar a bateria lá atrás. Quem é que pisa o braço a carregar por um telemóvel a carregar? Diz-me lá. Não sei. Oh, meu Deus. Ok. Pronto. Pronto. A linha A, gosto de rap. A linha C, a linha B, ouço música clássica. A linha C, adoro Mozart. Sei lá. Espera, quais são? Diz lá, qual é a primeira? A linha A, gosto de rap. A linha B, ouço música clássica. C, adoro Mozart. Não estou a ver. Mas tu não tens ar de ouvir música clássica. Portanto, eu vou para o rap. Está certo. Pronto, pessoal, ela acertou todas. Portanto, é por essas e por outras. Nós nos conhecemos já há pouquíssimo tempo e ela já é a minha melhor amiga. É que nós não precisamos de falar, porque a gente já se entende. É isso. Pronto, é isto, pessoal. Espero que tenham gostado. Se não gostaram, deixem like na mesma, afinal é carnaval e ninguém leva a mala. E pronto, foi isto. E já sabem. Tchau! Mulher não és nada se não cantares a pipi das meias altas. Pipi meias altas, pipi lota, é verdade, eu aqui estou. Oh Bruno, qual é a sensação de seres amigo da Beto Touro e da Pipi das Minhas Altas? Bem, é uma boa sensação. Gosto muito da Beto Touro, é uma rapariga muito maluca. Força Beto Touro. Muito sucesso. E pronto. E que corra tudo bem. E tu, GP, qual é a tua sensação de seres amigo da Beto Touro ali, daquela Beto Touro ali e da Pipi das Meias Altas? É uma sensação de absorção. É fantástico. Porque é excelente. A Beto Touro é excelente. Catouro, não é? Catouro ou Beto Touro? É. E pá, é uma boa companhia. Alegre, pá, fantástica. Sempre boa disposição, isso é bom. Sucesso. Beto Touro! Salta! Salta!